E aí galera, quem tá falando aqui é o LHDSF com mais um vídeo pro canal. Eu tô aqui de volta com esse jogo. Tá uma tensão absurda. Vamos ver se a gente passa agora. Acho que se nós correr aqui ele nos vê não, né? Ai! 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 Como é que ele me viu? Já começou assim, hein? Querendo agilizar as coisas. Será que eu tenho que esperar ele voltar, hein? Você vai ficar só aqui, cara. Não tem nada aqui não. Você já viu mil vezes que não tem ninguém aqui. Pode ir. Confia. Como é que eu vou sair daqui se esse cara não sair daqui também? Dei mal, me dei mal, me dei mal. Volta, volta. Volta! Eu acho que eu me dei mal. Ai! Tomei. Como é que eu vou me livrar disso? Calma aí. Como é que eu vou passar isso, hein? E eu saindo do trem aqui. Tentar ser mais rápido. Tá de sacanagem que ele me viu. Ah, não, cara. De longe. Thank you.
Aí, se esconde. Me viu essa merda. Ai, pula. Ah, não. Não tem como escapar. O cara é sniper, não tem como. Como é que eu fujo desse cara? Bem na hora, hein? Abaixa, abaixa. Ah não, agora ele vem aqui. Não vai dar essa bosta. Deu! Deu! Como é que ele sabia que nós entrou aqui se ele não viu a gente? Quer ver que eu vou tomar um susto aqui? Ele vai aparecer aqui, quer ver? Não vai ter que continuar se escondendo. Melhor correr, senão ele aparece. Ah não, esse trem de novo. Deixa eu ver. Uai, como é que eu passo aqui? Como é que eu vou passar aqui? Só se eu correr e pular pro outro lado, mas não dá. A distância é muito grande. Eu pulo. Nossa, não é que deu. Ah! Se eu subir em cima daquele corrimão, aquele negócio ali do lado, tem como subir? Eu vou cair. O que você tá fazendo aqui, parceiro? Vou ver o que ele tá aprontando aqui. Ele tá esperando por mim. E aí, como é que eu vou descer aqui? Como é que eu vou passar pro lado de lá? Ah não, não vou conseguir. A distância não dá. Como é que eu vou passar pro outro lado? A diferença de distância é muito longa. Vamos ver se ele pega mais velocidade e vai. Ah, por pouco. O que eu tenho que fazer aqui, hein? O que eu tava fazendo? Não puxando. Aê, cai sozinho. Como é que eu vou passar esse trem? Não tenho a mínima ideia de como é que eu vou passar isso. Aí, ué, eu subi?
Opa, peguei alguma coisa aqui. Ah, dá pra puxar esse trem aí, ó. Era isso. Só quer ver que esse trem vai cair? Quando eu soltar? Ah, o que que eu vou fazer então? Como é que eu falo pra ele segurar esse trem? Alô. Agora ele puxa do outro lado, agora eu entendi. Ou não? Beleza, você pulou e eu fico. Ele vai pular, vai morrer, quer ver? O que ele vai fazer? Nossa! Vambora, vamos confiar nele que a gente consegue. Nossa, que da hora, cara! Cena de filme, ó. Olha a cena de filme. Conseguimos um trabalho em equipe. Ih, deu save ali. Vai rolar alguma coisa aqui. Será que ele voltou? Não é possível que ele voltou. Ele vai me ver. Ai, merda. Corre! Ferrei, me ferrei, me ferrei, me ferrei. Morri. Nossa. Ai, não para não, não para não. Agora já era. Vai recarregar. Ah, não. Nossa, que sorte. Vamos, vamos, não para, não para, não para. Consegui. Boa! Que tensão absurda é essa? Ai! Nossa! Ai, ai, ai. Nossa! Corre! Corre que o bicho tá vindo. Nossa, olha o pulo do cara. Ó, ixi, e agora? Nossa, tô gostando demais desse jogo, cara. Tô gostando demais desse jogo. Sério mesmo, esse jogo é sensacional. Esse jogo é maravilhoso. Nossa, demais esse jogo.